aqui, tá? Até mais. Hello, Jorge. Good afternoon. Good morning. Tudo bom? Hello, good Good morning. morning. Tudo bem? Hello, good morning. Vamos chegando, meninos. Deixa eu te colocar aqui. Vou colocar. Isso. Hello, meninos. Good morning. Good morning. Hello. Hello. Vamos chegando. Como vocês estão? Tudo bem? Bem. Tudo bem. Ótimo. Vamos chegando. Nós já vamos começar nossa aulinha, tá bom? Só aguardar mais uns instantes. Hello, Vitor. Good morning. Tudo bom? Tudo ótimo. Ah, que bom, Vitor. Que bom. Vamos aguardar só mais um pouquinho, tá? Pra gente já começar a nossa aulinha. Tico, qual é a página? Que já vai falar com vocês, tá bom? As nossas orações a gente já fala. Hello, Bella. Good morning. Hello, Lucas. Good morning. Good morning. Já vai falar com a gente. Tava dormindo. Ai, que gostoso. Sério? Tirou um cochilinho. Oi, tio. Você sabe qual é o melhor dia de todos? Qual? O dia da preguiça. Meu Deus, sério? É o dia que você consegue descansar? É o dia da preguiça? Sim, a preguiça é muito legal. Você pode fazer qualquer coisa que tenha a ver com preguiça. Oh, meu Deus, que dia, hein? Hello, bebê. Lucas Bazzoni, hello, good morning. Hoje vamos aguardar mais um pouquinho. Hello, Dara. Tá tio. Hoje está com tio. Sono. Oi, tio. Tio, olha só o que eu tô comendo. Ai, que delícia. Adoro biscoitinhos. Hello, meninos. A Bebela com o livro tio. Dela. Oi, Lucas. Tio. Oi, pode falar. Você quer ver aonde que eu estudo? Onde? Ó, eu vou virar aqui a câmera e eu vou te mostrar. Desculpe, tio, é que a bateria do computador aí acabou, aí por isso que eu coloquei para carregar. Desculpa. Tá bom. Ah, que ótimo. Não, não tem problema, não preciso pedir desculpa não, tá bom? Que bom, é bom que vai ficar com o celular carregadinho. Nossa, olha aqui. Que mesa bonita, Lucas. É. Pedro, olha que legal. Ó, oh, very good, very good. Meninos, vamos começar a nossa aulinha. Vamos, podemos. Meninos, ó, já vamos começar a nossa aulinha. Hoje nós temos algumas correções de atividades para fazer. Nós temos alguns vocabulários para fixar muito bem, tá? Então, antes disso, o que a gente vai pedir? Nós vamos fazer as nossas orações, tá bom? Vamos pedir para o Pai do Céu para abençoar o nosso dia. Ó, Isabela, bom dia! Tia, eu já tô com o livro de inglês. É, vamos juntar as mãozinhas.
para conversar um pouquinho com o Papai do Céu. Vamos fechar os olhinhos. Our Father. Blessed is day. Blessed is day. Bless my mom. Bless my dad. Bless my dad. Bless my teacher. Bless my teacher. My family. Family, my school, my school, amen. If you're happy and I know you, clap your hands. If you're happy and I know you, clap your hands. If you're happy and I know you, clap your hands. If you're happy and I know you, clap your hands. If you're happy and I know you, clap your hands. Quem tá happy aí, gente? Eu quero ver quem está happy. Ó, o tio fica todo feliz. Quando ouve vocês fazerem a Talvez tem localidades aí que o sol não está chegando. Talvez está começando, está cloud, tá bom? De uma coisa nós temos certeza. Aqui, pelo menos no meu bairro, tá? Não está o rain, tá bom? Não está. Pode falar, Vitor. Não tem sol aqui, não. Ô, tia, aqui na minha casa tá um solzão bonzão. Olha, tá vendo? Tá um sol bem bacana. Tio, que página que é? Qual o nome da página? 52, página. Mamãe, 50. Página 52. Isso, 52. Ô, tio. Hello, Davizuki. Tio, é o que a gente tava terminando. Hello, Davizuki, tudo bom? Diego. Você. Bom dia. Bom dia, good morning, tudo bom? Ah, que ótimo. Oi, Dara, vamos aguardar um pouquinho. Pode falar. Eu não sei onde que está o meu caderninho. É o livro, tá? É o livro, Dara, que nós vamos usar hoje. Você não sabe onde está o livro? Então, olha bem. Então, vamos prestar atenção nas atividades. Aí, quando você achar o seu livro, aí você passa para o livro, tá bom? Combinado? Meninos, ó, a página de hoje que nós vamos fazer é a página 52, tá bom? Nós vamos dar continuidade à nossa atividade da página 52. Lembra que o tio começou a aula passada falar com vocês sobre vocabulários de piquenique? Quem consegue lembrar, dar o joinha pro tio? Ó, very good. Então vamos ver se vocês lembram mesmo, ó. Como eu falo leite em inglês? Quem consegue lembrar como o tio fala leite em inglês? Milk! Milk, very good. Como eu falo queijo? Queijo. Como eu falo? Vamos falar com o tio, ó. Cheese. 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 Very good. Cheese. Juice. Juice. Quem gosta de juice, ó? Eu. Eu também gosto bastante de juice. Cake. Quem gosta? Cake. Apples. Cookies. Bananas.
Bananas. E agora nós temos o bread. Bread. Meninas, na nossa atividade da aula passada, Oi, Davi. José. Oi. Vence. Tio. Da aula. Tio. Espera aí, deixa eu te escutar o nosso coleguinha. Fala, Davi. Davi. Não, José. Vence, vai fazer a aula ou não? Vamos fazer a aula, ó. Aula bem legal hoje, tá bom? Então, vou fazer. Bora lá, então, hein? Meninos, olha bem. A aula passada, o tio Diego passou uma atividade muito legal, que foi um ditado, tá? Na página 52, ó. Um ditado da página 52 e foi bem legal, tá? Nós fizemos esse ditado. O tio foi falando cada alimento e nós fomos colocando se é o número 1, o número 2, o número 3. Agora, o tio vai pedir para vocês o exercício número 2, tá bom? Ó, exercício número 2. Esse exercício, nós temos dois quadradinhos, não tem? Ó, dois quadradinhos. O quadradinho azul está com uma frase falando o seguinte, ó. I am hungry. Vamos repetir com o tio. I am hungry. I am hungry. Vamos de novo. I am hungry. I am hungry. Tá ficando bonito, tá bom? I am hungry. I am hungry. Very good. Vocês sabem o que significa I am hungry? Eu não. Sim, comer. I am hungry significa eu estou com fome. Quem está com fome aí? Levanta a mão. Eu tô com fome de comer Nutella e chocolate. Amor. O tio não está com muita fome. Ó, o tio não está com muita fome. Eu sei mais ou menos disso. Eu tomei o meu café da manhã, tá bom? Eu já tomei meu café da manhã. Então, eu não estou com muita fome. Então, quando eu quero falar que eu estou com fome em inglês, eu falo assim, ó. I am hungry. Vamos repetir com o tio. I am hungry. I am hungry. Very good. E vocês sabem como eu falo eu estou com sede em inglês? Tem alguém com sede? Eu estou com sede. Ó, o tio está com sede. Eu isso aí é japonesa dela. Olha bem, o tio não está com fome, mas eu estou com sede, tá bom? Então vamos repetir com o tio. I am thirsty. Vamos de novo. I am thirsty. I am thirsty. Tá ficando bonito, hein? Tá ficando bonito, galerinha. I am thirsty. I am thirsty. Very good. Davi, você conseguiu falar com o tio, Davi? I am thirsty. Very good. I am thirsty. Very good. Eu estou com sede. Vamos repetir de novo. I am hungry. I am hungry. I am thirsty. I am thirsty. I am thirsty. Como eu falo, eu estou com fome em inglês, meninos. I am thirsty. Eu estou com fome, ó. I am hungry. Very good. I am hungry. Agora, como eu falo sede, eu estou com sede. I am thirsty. Very good. I am thirsty. Agora o tio vai fechar os microfones aqui de vocês e eu vou explicar a nossa atividade, tá bom? Ó, ficou ótimo.
Quando o tio estiver falando, vamos aproveitar e colocar o microfone no silencioso para não atrapalhar a explicação do tio, tá bom? Que nós temos uma galerinha muito grande. Meninos, olha bem. Atividade número 2, nós vamos ter que fazer o seguinte, ó. Nós já lemos o primeiro quadradinho, que é o quadradinho azul, que fala I am hungry, que é eu estou com fome. E o quadradinho vermelho é I am thirsty, eu estou com sede, ó. Eu estou com sede. Nós vamos desenhar, fazer dois desenhos, ó. O primeiro desenho, nós vamos representar que nós estamos com fome. O segundo desenho, nós vamos representar nós com muita sede, tá bom? Vamos lá. Primeiro quadradinho azul. Nós vamos representar, fazer um desenho representando fome. Como, tio? Eu posso desenhar um hambúrguer, eu posso desenhar uma maçã, eu posso desenhar alface, que é muito saudável. Eu posso falar para minha mãe onde está o meu caderno de inglês? Pode, pode sim. Tá bom? Vai lá, pergunta para ela. E é com, como eu vou representar que eu estou com sede? Tia. Oi, Marazinha. Oi. Acabei. Fiz uma maçã e de caixinha. Isso aí, maçã e o suco de caixinha, very good. Aí você já pode pintar, tá bom, Manu? Já pode pintar. Meninos, então, nós podemos representar com fome. Eu posso desenhar um bolo, eu posso desenhar alface, cenoura, tudo que eu consigo comer para matar a minha fome, tá bom? Para acabar a minha fome, porque eu estou com hungry. I am hungry significa eu estou com fome, tá bom? I am hungry. O tio acabou de tomar o café da manhã, então eu não estou com fome. I am not hungry. Eu não estou com fome. Qual desenho que eu posso representar que eu estou com sede? Será que eu posso desenhar um hambúrguer para falar que eu estou com sede? Não, né? Ó, já vi um monte de gente falando que não. E eu posso desenhar um copo de água? Um suco de caixinha, igual a Manu fez? Eu posso desenhar um copo de refrigerante? Ó, uma água de coco. Eu posso desenhar um coco com canudinho? Very good, posso sim. Então aí eu vou representar esses desenhos falando que eu estou com sede. Desenhos que eu posso beber. Achou, Dara? Very good. Thank you, God. Thank you. Ó, very good, Dara. Agora você já pode pegar o livro na página 52, tá bom? 52. Já podemos começar aí essa... Isso, Dara. Very good. Very good. Tio, eu peguei um biscoito para me comer. Tá, agora fala com o tio. I am hungry. I am hungry. Very good, very good. I am hungry. I am hungry é eu estou com fome, tá bom? Eu estou com fome. Vitor, abre... É Vitor aqui? Vitor, abre o microfone pro tio. Ô, tio. Oi. Eu já fiz aqui meus desenhos. Já pintou? Enquanto vocês... Fazem os desenhos, pintam bem bonitinho. O tio vai conversar com cada um de vocês, tá bom? Very good. Aqui, ó. Tio, já fiz também, ó. Tá joia. O tio já vai conversar com todo mundo. Ô, Vitor, fala com o tio um pouquinho. Você está com hungry ou você está com thirsty? Vitor? Hungry. Hungry, very good. E Lucas? Lucas Marcarini, você está com hungry ou você está com thirsty? Hungry. Ai, não, thirsty. Thirsty. O tio também está com thirsty. Eu estou conversando já bastante. Então, ó, já estou com thirsty. I am hungry. Eu fiz um hambúrguer. Ai, que delícia. Very good. O tio adora. O tio adora. Davi Zucchi, abre aí pro tio, Davi, pra gente conversar. Eu tenho um biscoito e água aqui. Mostra pra ele o desenho. Ah, não. Cadê, Davi? Deixa eu ver se desenho. Certinho aqui. Very good, rapazão. Very good. E, ó, quando você desenhou Are You Hungry? Você desenhou o quê? Eu
posso ver? Aqui, oi. Ó. Um copo de suco. Ai, que delícia. E uma pizza. Ai, adoro, adoro, gosto bastante. Deixa eu te perguntar, esse copo de suco é suco de quê? De uva. Uva, então vou ter, nós vamos ter que pintar de qual cor aí? Para ficar um suco de uva? Vermelho. Very good, very good. Purple, excellent. Oh, very good, Davi. Davi, fala com o tio agora. Você está com fome ou está com sede? Tio, meu suco também é de uva. Não sei, fala lá você que você está. Ah, esqueci como é. Fome em inglês. Que é? Fome? Fala assim, I am hungry. Zero. Oi. Eu tô com... O quê? I am em inglês. I am hungry. Tô com I'm hungry. Ai, que gracinha. Very good. O tio está com thirst, tá bom? O tio tá falando muito, aí tá dando thirst, tá bom? Oh, very good. Matheus Barbosa, abre aí, Matheus, pra gente conversar um pouquinho. Porque eu nem tomei, não. Tio, eu terminei. O tio já vai conversar com você, Bebela. Matheus Barbosa. Tá ouvindo, tio? Matheus. Pode ir para outra aluna e depois volta para mim. Eu não terminei de pintar. Tá bom. Então eu vou para ir para outra aluna. Bebela, fala um pouquinho com o tio agora, Bebela. Cadê? Abre o seu microfone, Bebela. Você está com hungry ou você está com thirsty, Bebela? Hungry ou thirsty? Thirsty. Thirsty, very good. E o que você desenhou aí no seu hungry? Eu desenhei uma maçã e um hambúrguer. Olha, very good. E no thirsty, você desenhou o quê? Suco de morango. Excellent. Manuzinha, tudo bom, Manu? Abre o microfone aí, Manu, com o tio. Você está com hungry ou com thirsty, Manu? Thirsty. Thirsty. E o que você desenhou no hungry aí? Tem um suco de morango. Ah, very good. Excellent. Dara, o tio, fala com o tio um pouquinho. Agora pode falar com... Dara, fala um pouquinho com o tio, Dara. Abre o microfone, Dara. Ah, tá comendo, ok. Matheus, fala com o tio, Matheus. Abre aí o microfone. Matheus, tá ouvindo o tio? Abre o microfone aí pro tio. Oi, o microfone. Ei, tio, olha aqui o meu. E olha que bonito. O que que você desenhou no Hungry? Fala com o tio aí. O que que você desenhou no Hungry? Eu desenhei um cookie aqui, uma de amarelo. Aqui, assim. Ok. A caixinha de amarela. E aqui um suco de uva. Ai, que delícia. Very good. E você está com Hungry ou com Thirsty? Eu tô com os dois. Ai, my goodness, sério, o tio só tá com thirst. Very good. Tio. Oi, fala, Dara. Tio, cadê o meu? Dara, você está com hungry ou com thirst? Eu tô com hungry. Não sei com o almoço ainda, ela vai fazer 11 horas porque ela tem que ir no dentista. Ah, ok. E você desenhou o que no thirst? Eu desenhei uma sacolinha de cookies e... um suco de uva. Very good. Excellent. Very good. Pedrão, fala com o tio Pedro. Abre o microfone aí. E você, Pedro, está com hungry ou com thirsty? Com os dois. Com os dois. E você desenhou o que no hungry? Um suco de uva e uma maçã. Very good. E no... Ah, já falou os dois, né? Suco de uva e uma maçã. Very good. Você tá com os dois? Hungry, thirsty? Sim. Ai, o tio só tá com thirsty. Jorge, fala com o tio, Jorge. Jorge, tá ouvindo o tio?
Você tá com hungry ou com thirsty, Jorge? Tô. Com hungry ou com thirsty? Hungry. Hungry. E você desenhou o que no thirsty? Uma April. Ah, no thirsty? Isso, no thirsty. Ó, bebê. Um juice. Ai, que delícia. Juice de quê? Do milk. Very good. Excellent. Very good, Jorge. Ariela, fala com tio, Ariela. E tio, você viu que o Jorge falou inglês? Vi, ele foi respondendo em inglês. Very good. E o tio gosta tanto quando vocês já respondem em inglês, ó. O tio fica todo feliz. Ariela, fala com tio. Hello, Ariela. Fala com tio. Você está com hungry ou com thirsty? Os dois. Os dois. Very good. E o que, que você desenhou no hungry? Eu desenhei eu com um hambúrguer também e bebendo água. Olha, very good. Excellent. Excellent. Meninos, olha bem. Vamos aqui com tio. Todo mundo conseguiu fazer o número 2? Todo mundo conseguiu? Ok. Nós agora vamos para o número 3, tá bom? O número 3 é muito legal, tio Diego, muito. Olha bem, o número 3 não vai dar para terminar agora, hoje, nessa aulinha, porque eu estou olhando nossos minutinhos aí, eu estou quase finalizando a nossa aula. Então, nós vamos começar a nossa atividade número 3, tá? Atividade número 3. E na próxima aula a gente vai dar continuidade, tá bom? Todo tio, mundo aqui na página 53. Tio, você sabe pra onde eu vou viajar? Pra onde, Manuzinha? Pra Curiri. Ai, que delícia. Que delícia. O tio gosta, tio, tá? Na praia. Eu tô vendo se eu vou pro Pantal hoje. Gente, com a minha avó, com meu avô e com o Lucas. Vocês são demais, menininhos. O tio vai ficar em casa lendo um livro, assistindo filme, ó. Todo mundo aqui na página 53, ó, nesse caça-palavra. Essa... Vai mesmo, Dara? Cruzadinha, bem legal. Também vai, Lucas? Ó, excelente. Meninos, todo mundo aqui nessa cruzadinha, ó. Todo mundo está na página 53. Mas como que é o nome do pão em inglês? Espera aí que o tio vai explicar agora. Olha bem, o primeiro alimento aqui é o quê? Esse copinho aqui, ó. Esse copinho é copinho de quê? Juice. Juice. Nós vamos escrever o suco. Ah, tio, eu não sei como eu escrevo suco. É só, sabe o quê? Nós vimos na página 51 e 52. Olha, na página 51 e 52 tem a escrita de cada alimento, tá bom? É só a gente observar a escrita de cada alimento aí, olha. Então, a primeira tá falando sobre juice. Olha bem, ó. Começa com J, juice. Já tem até o J preenchido aqui. Aí, como que eu termino essa palavra? Eu vou lá na página 52... Procuro a imagem do juice e olha aqui como se escreve juice. É só olhar no livrozinho, tá bom? Então aí nós vamos fazer essa atividade aí em 5 minutinhos, tá bom? Se não der tempo, na próxima aula, como o tio já vai corrigir a atividade, eu corrijo ela e nós confeccionamos novamente. Ô mãe, quer falar com o tio? O microfone tá desligado. Eu já liguei. Diego, ele tá com problema em fazer esse quebra-cabeçazinho aqui de letras, porque ele falou, mãe, maçã vem M primeiro, mas é em inglês, não é em português, não é isso? Isso, é em inglês, isso mesmo. Ah, viu? Aí o que o tio falou? Nós vamos ter que olhar na página 52 e 51, 1 e 2, e tem a escrita em inglês, ó. Nós sabemos que maçã em inglês começa... Ah, em 50... Ah, tá, entendi. Começa com a letrinha A de apple, tá bom? Ah, ótimo. Aí,
A gente sempre tem que seguir as páginas anteriores como material de apoio, tá? De base, tá. Isso, isso aí. Eu só queria que você confirmasse pro Temoso. Não, não, é isso. É isso mesmo, é em inglês. Obrigadinho, mãe. Tá, Vitor? Nós vamos escrever tudo em inglês agora. Todos os nomezinhos, ó. Juice, crackers, bananas, apple, cookies, cake, milk, bread, cheese. Então é só eu olhar nas páginas anteriores, tá? Tio, o que é limão em inglês? Limão é lemon. Mas não. Lemon? Isso, não tem limão aí na atividade, não, tá bom, Vitor? Então, o que é esse negócio amarelo? Queijo. É o queijo. Não, eu não tô falando aqui embaixo, tá aqui em cima. É banana, Vitor. Duas bananas, bananas. Ó, começa até com a letrinha B. B de banana. Aí tem o N, tem o A. A gente só vai usar o material de base da página 52 e 51. Todo mundo está conseguindo? Agora eu quero ver todo mundo fazendo joinha, se estiver conseguindo, tá? Quem estiver conseguindo, faz o joinha com o tio. Ó. Very good. Excellent, Manuzinho. Excellent. Matheus, está conseguindo, Matheus? Ô, tio, eu só estou com dúvida de leite e de bico. Peraí que o tio vai falar. Fala, Jorge. Ô Jorge, espera só um pouquinho. Espera só um pouquinho que eu vou falar com a Ariela. Ariela, você falou que tá com dúvida no leite. Eu tô com leite e do biscoito de sal e do pão no final. Olha, deixa eu te falar, ó. O leite tá aqui, ó. Milk. Ó. Tá, já vi. Isso. Aí, os outros, você vai olhar aqui nessa página, Ariela, ó. 51, ó. 51. Aí, mas tá tudo misturado e não dá para mim entender isso, direito. Isso, tá tudo misturado, isso mesmo. Por isso que nós vamos fazer dessa forma aqui, ó. O biscoito, qual é a primeira letra, Ariela, que tá aí para você? Fala com o tio. Qual é a primeira letrinha aí do biscoito? C. E a segunda? O. O? Não, tem que olhar lá. Ah, tá. Aqui, Ariela. C, depois do C vem o quê? Embaixo do... R. Agora vai na página 51, Ariela. Tio, já acabei. Very good, Manu. Procura ali palavrinhas aí que começa com C e depois tem o R, tá bom? Procura aí. O tio vai falar com o Jorge e já volto com você. Fala, Jorge. Eu terminei. Show, very good, very good. Nós vamos corrigir essa atividade na próxima aula, tá, galera? Ô, tio, terminei. Excelente. Tio, terminei. Show. Conseguiu, Ariela? Estou tentando fazer com a minha mãe. Ok, mas aí você falou com o tio, ó, que a palavrinha começa com C e depois tem o R, não é? Procura aqui, ó, nesse vocabulário aqui, ó. Tio, eu acabei. C e depois termina com I, a segunda letra. Ô, tio. É o R, tio. Deixa eu tentar falar. Ô, tio. Ô, tio, pode botar mesmo? Pode botar duas letras. Não, foi pra ele que terminou. Vira o caderno. Ô, tio, pode botar duas letras no mesmo quadradinho? Duas letras no mesmo quadradinho? Não, tá bom? Então, mamãe, pode não botar... Duas letras no mesmo quadradinho? Não. Cada palavrinha vai ter um quadradinho específico, tá bom, meninos? Ó, deixa eu falar com vocês, ó. Nossa aulinha tá chegando ao fim. O que que o tio vai fazer agora? Vocês, quem ainda não conseguiu terminar, vamos tentar fazer um pouco mais de calma.
procurar na página 51 e 52, que tem todo esse vocabulário bem facinho lá, e completar. O que você vai fazer é só completar, tá bom? Very good, Davi. Terminou? Yeah. Olha, very good. Tio, posso te mostrar quantos eu já terminei? Pode sim. Bom, já terminou bastante, ó. O que você falou que estava em dúvida, ó. Very good. Meninos, aí na próxima aula o tio Diego vai corrigir toda essa atividade, tá bom? Próxima aula o tio corrige essa atividade, ó. Fiquem com Deus. Bom final de semana. Eu terminei. Terminou, Bela? Ok. E semana que vem o Diego tá aí, tá bom? Ó, bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye.